Boa noite. No terceiro programa da série Cultura em Ação, apresentaremos Júlio Mai. Nasceu Júlio Mai em Berguila, Principado de Binkerville, na Alemanha, em 25 de novembro de 1842 e faleceu em Lajeado em 9 de fevereiro de 1902. Filho de Jorge Pedro Mai e Ana Catarina Chá, Júlio imigrou para o Brasil ainda moço, estabelecendo inicialmente em Rio Grande, onde iniciou com atividades comerciais. A cidade portuária de Rio Grande serviu de intermediária antes de vir para o Vale Taquari, o que também ocorreu com outros imigrantes, como por exemplo Francisco Oscar Carnal, seu sucessor na intendência municipal de Lajeado. Embora não conste com certeza quando e por que deixou a Alemanha, envolvido em guerras pela sua unificação, Júlio Mai adotou o Brasil como nova pátria. Logo também tratou de aprender bem a língua portuguesa e se naturalizou brasileiro. Praticamente nada se sabe de suas atividades na Alemanha e em Rio Grande, nem por onde andou até se estabelecer em Teutônia. É possível que lá por 1871 tenha se transferido para Taquari, onde se casou logo depois com Leopoldina Michel, filha de Pedro Michel, imigrante da Prússia, estabelecida em Taquari, com 16 filhos. Depois de nascidos seus três filhos lá por 1879, mudou-se Júlio para Teutônia. Paulina Leopoldina, a primeira filha, nasceu em 1873 e se casou com 23 anos de idade com Carlos Alberto Schiller, em Lajeado, transferindo-se mais tarde para Livramento. Em Teutônia, Júlio Mai montou uma sortida casa comercial. Pelo ato número 44, de 14 de abril de 1882, esta colônia tornou-se a sede do 2º Distrito Especial de Estrela. Construiu também um anexo à sua moradia, dispondo de quartos para hospedar viajantes e passageiros que seguiam viagem para Garibaldi e demais colônias de imigrantes italianos. Proclamada a República, determinava a Constituição que fossem também nos municípios organizadas as eleições para formar o Conselho Municipal, hoje Câmara de Vereadores. Júlio Mai foi eleito como um dos integrantes do primeiro Conselho Municipal de Estrela, em 15 de outubro de 1891, empossado 15 dias depois, com mandato até 1896. Mai assumiu também o cartório de registros de pessoas naturais. Seu primeiro ato de casamento civil registrado por ele foi o de seu amigo Carlos Sete Filho, em 3 de fevereiro de 1890, depois intendente de Lajeado ou prefeito, como se diz hoje, de 1924 a 1928. Esta casa de Carlos Sete Filho na Praça Coronel Moreira César, em Lajeado, já foi demolida, depois de ter abrigado a vovó Lar. O segundo filho de Júlio Mai foi Adolfo Pedro, nascido em 1875. Foi seu substituto no cartório, assinando registros em 1892. Mais tarde, Adolfo Mai foi viajante comercial em Santa Maria, onde viveu e foi avô do nosso médico Dr. Nilson Luiz Mai. A terceira filha de Júlio Mai, Antônia Claudina, nascida em 1877. Casou-se com o belga Ernesto Gregório, atendendo o cartório de Encantado, onde foi a primeira professora estadual e onde faleceu em 26 de outubro de 1903. Em 28 de maio de 1893, arrebentou também a Revolução Federalista no Vale do Taquari, com a invasão de Estrela. Na capa do livro Revolução Federalista no Vale do Taquari, o autor José Alfredo Schirow quer mostrar que as forças republicanas tinham armas de fogo, o exército e a brigada militar para defender o governo, usando lenço branco, apelidados de chimangos, e os federalistas eram gente mais pobre, armados de lanças e facões, usando lenço vermelho, apelidados de maragatos. A revolução arrebentou porque Júlio de Castilhos fez sozinho a Constituição Rio-Grandense e arranjou uma eleição como candidato único, o que revoltou os liberais,
pegando em armas em fevereiro de 1893. A revolta durou 2 anos e meio. Muita gente foi obrigada a entrar nas lutas, foram fuziladas, morrendo mais de 10 mil pessoas, a maioria pela degola. José Rautenhofen iniciou a primeira luta armada no Vale Taquari. Ele era barbeiro e fabricante de cachaça em Beija-Flor, no outro lado de Arroio do Meio. Comandou a invasão de Estrela no sábado, dia 27 de maio de 1893. O túmulo de José Rautenhofen ainda está no cemitério católico de Beija-Flor. A casa comercial de Júlio Mai foi saqueada e incendiada pelos maragatos em 15 de março de 1894, por ter sido ele funcionário público do governo castilhista. Muito desgostoso, Júlio Mai mudou-se para o Costão, onde abriu um açougue de suínos e industrializava banha para exportação, isto é, para abastecer o comércio em Taquari e Porto Alegre. Alguns meses depois, vendeu o estabelecimento para Guilherme Weirich, mudando-se para o Marques de Souza por pouco tempo e, no início de 1895, fixou residência em Lajeado. Na sua foz junto à vila, Mai pleiteou do governador Júlio Castilhos uma ponte de ferro inaugurada em 15 de novembro de 1898, num dia de grande festa política, pois os republicanos festejavam 9 anos de proclamação da República. Como em outras pontes, construía-se um telhado sobre a ponte para que a madeira durasse mais tempo. Esta ponte foi demolida em 26 de maio de 1984, pelo peso de uma jamanta carregada de arroz, e foi reconstruída em 14 de julho de 1985. Júlio Mai pleiteou também a ponte sobre Arroio Forquetinha, ligando a estrada que vai a Marques de Souza, inaugurada em 1899 e destruída pela enchente de 1912. Em seu lugar, foi construída uma nova ponte de ferro, inaugurada em 1916, servindo até 1962, quando foi aberta a BR-386. As ferragens da velha ponte ainda se encontram no local. Mai também iniciou a histórica reivindicação da ponte sobre o Rio Forqueta na sua barra. Foi inaugurada só 40 anos depois, em 1939. Durante o seu governo surgiram várias epidemias, especialmente a varíola. Contratou médicos provisionados para debelar os surtos e promover campanhas de higiene. A sede do governo municipal estava numa casa alugada. Na primeira intendência, ou prefeitura, como se diz hoje, foi instalado o município em 25 de fevereiro de 1891. Funcionava na casa que está sendo mostrada, já demolida para dar lugar ao prédio do Colégio São José, atual Colégio Estadual Presidente Castelo Branco. A enchente de 1941 chegou até a Praça Marechal Floriano. À direita, as águas encobrem o espaço hoje ocupado pelo fórum. Na esquina da esquerda está o antigo prédio do Colégio São José. A rua Deodoro da Fonseca prosseguia até o Arroio do Engenho. Na outra esquina se encontrava o sobrado que abrigou nossa primeira prefeitura. Ali funcionou também o cartório registro de imóveis e de pessoas físicas, bem como o primeiro correio telégrafos. Mai considerava um absurdo aumentar de 60 para 70 mil réis o aluguel da casa para servir à administração municipal. Com o valor de 5 anos de aluguel, podia adquirir um terreno próprio e construir um prédio novo e próprio para a intendência. Para toda a área de terrenos onde hoje está a prefeitura, Júlio Mai pagou 4 contos, 950 mil réis, equivalente a 16 salários e meio que ele estava recebendo. Para a construção do prédio, Mai conseguiu autorização do conselho de gastar 50 contos de réis. A invasão de revolucionários se deu em quase todas as vilas, povoados e linhas coloniais, como ocorreu em Travesseiros,
cujo cemitério guarda os túmulos de 8 pessoas assassinadas no dia 28 de janeiro de 1895. O presidente Júlio de Castilhos nomeou Júlio Bá intendente de Lajado. Assumiu a administração municipal em 4 de fevereiro de 1895, embora fosse, ao mesmo tempo, conselheiro municipal de Estrela. Coube a Júlio Bá consolidar e pacificar o município de Lajado. O último combate se deu em 28 de maio de 1895, em Santa Clara do Sul. José Dil foi o comandante das tropas de defesa. Júlio Bá contratou o Dr. Teodoro Firbach, Estrela, para atender os feridos. Com a assinatura do Tratado de Paz em 23 de agosto de 1895, em Pelotas, havia terminado a Revolução. E para que houvesse a paz, também nesse município, promoveu as eleições municipais em 20 de julho de 1896, sendo o primeiro intendente eleito de Lajado com 511 votos. E seu opositor, professor Francisco Xavier Misnik, obteve 219 votos. Reassumiu a intendência e governou até 20 de agosto de 1900, ao ser reeleito pela terceira vez, vindo a falecer à testa do governo em 9 de fevereiro de 1902. A primeira tarefa do intendente Júlio Bá foi acabar com as correrias, roubos e assassinatos que maus elementos promoviam pelo território do município, sempre em nome da Revolução. Mas recebeu de seus antecessores a herança da dívida passiva de 10 contos e 500 mil réis por causa do período revolucionário. Durou mais de um ano até que pagasse todas as requisições feitas pela Revolução. Reiniciou serviços telegráficos, inaugurando a linha entre Lajeado, Estrela e Taquari em 2 de dezembro de 1896, interligando-se em Porto Alegre. A estrada que ligava o porto de Lajeado ao porto de Cruzeiro do Sul era interrompida pelo arroio São Bento, hoje Saraquá, com um barranco muito alto. Iniciou a construção em 1899 e lançou a pedra fundamental em 5 de fevereiro de 1900. Nesse meio tempo, havia terminado seu mandato eleitoral. Como a lei estadual permitia a reeleição, Júlio Bá deixou o governo em 20 de abril de 1900 e se candidatou à reeleição. Como foi candidato único, obteve 1.208 votos e foi reempossado em 20 de agosto de 1900. Continuou as obras do prédio da intendência. Mesmo não estando bem pronto, num fim de semana, transferiu a administração municipal para sua nova sede, inaugurando de algumas dependências em 20 de agosto de 1900, numa segunda-feira. Ao iniciar o novo século, não precisou mais pagar 80 mil réis de aluguel ao velho Carlos Fete, pois instalou no prédio novo o restante das repartições e também a cadeia municipal. A velha intendência foi transformada em Casa de Cultura, inaugurada em 21 de agosto de 1991, vista nesta tela sobre óleo, um quadro da pintora estrelense Gisela Schink, na capa do livro Lajeado I, do professor José Alfredo Schiro. Até o presente não se encontrou documento que descreva a distribuição das diversas repartições municipais dentro do prédio. O gabinete do chefe do Executivo Municipal já esteve em vários espaços, seja no primeiro, seja no segundo pavimento, onde perdurou por mais anos. No mesmo prédio também funcionava o Conselho Municipal, denominado Câmara de Vereadores, desde 7 de janeiro de 1936. Também funcionou por vários anos no mesmo prédio o Fórum da Comarca de Alto Taquari, instalado em 15 de outubro de 1903. No subsolo do prédio funcionou a cadeia municipal. As grossas paredes de pedra de basalto, as janelinhas redondas com grade de ferro, não permitiam a fuga dos presos, pois diante da porta de sua entrada funcionava a delegacia de polícia e a guarda municipal, substituída em 1930 pela brigada militar. Posteriormente, o porão da velha prefeitura abrigou o arquivo público municipal,
e o almoxarifado. Nos fundos da prefeitura, Júlio Bai mandou fazer um poço fundo para água potável com uma bomba manual para dela se servir à população. Na época havia muitas doenças infecto-contagiosas, especialmente o tifo e a varíola. Júlio Bai também enfrentou problemas com linhas limítrofes, especialmente com Passo Fundo. Para resolver o problema, Júlio Bai propôs a criação do novo município de Guaporé, o que se concretizou após sua morte em 11 de dezembro de 1903. Com isso, Lajeado perdeu seu primeiro pedaço de território. Com a Revolução Federalista, interrompeu a instalação dos serviços telegráficos, Mai retomou o projeto inaugurando em 2 de dezembro de 1896 a comunicação entre Lajeado, Estrela, Taquari e Porto Alegre. Foi também Júlio Bai que fez o primeiro plano diretor da Vila de Lajeado. Alterou os primeiros nomes das ruas e de praças, dando denominações de pessoas do Partido Republicano. Assim, a Praça de Santo Inácio passou a ser chamada Praça Marechal Floriano. A Rua Santo Antônio recebeu o nome de Júlio de Castilhos. A de Santo Inácio ficou Rua Borges Medeiros, mesmo que ambos ainda vivessem. Uma curiosidade foi sua decretação de imposto sobre cachorros. O dono tinha que pagar 3 mil réis por ano por cada cão que tivesse. Na coleira, devia constar seu número de registro e cada cão tinha o seu apelido registrado na intendência num livro especial. Após o falecimento de Júlio Bai, o superintendente Abrilino Magalhães Machado promoveu eleições municipais, sendo eleito Francisco Oscar Carnal. Júlio Bai morreu em extrema pobreza e sua viúva não pôde mandar colocar uma lousa sobre sua sepultura, como consta no relatório de seu sucessor, solicitando autorização da Câmara para erguer um monumento sobre a sua sepultura no antigo cemitério evangélico da cidade. O programa Cultura em Ação de hoje fica por aqui. Boa noite e até o próximo.